Estamos iniciando mais um programa Conhecendo o Ministério Público. O Conselho Nacional do Ministério Público tem como uma de suas atribuições o controle do cumprimento dos deveres funcionais de seus membros. Mas uma série de assuntos pertinentes à sociedade tem entrado na pauta de discussões do MP que toma decisões. E para analisar alguns temas que estão sendo debatidos no momento, convidamos o Procurador de Justiça. Gaúcho Cláudio Barro Silva, que também é membro do Conselho Nacional do Ministério Público. Doutor Cláudio, que é um prazer enorme tê-lo aqui novamente em nosso programa. Eu gostaria de iniciar com uma pauta de discussões que tem sido muito polêmica, que é a seguinte: uma resolução do Conselho Nacional do Ministério Público limitou a atuação de membros do Ministério Público fora do órgão. Como está essa situação? De fato, o Conselho Nacional ele emitiu uma resolução, ainda na primeira composição, tentando fazer a interpretação da norma constitucional. Nós temos uma norma constitucional no artigo 128 da Constituição, que diz que é vedado aos membros do Ministério Público exercer outra função pública a não ser uma de magistério. Mas esta norma é. E se submete a uma norma constitucional que se submete à interpretação de quem tem que interpretar a Constituição, que é o Supremo Tribunal Federal. Quando conselheiro, nesta gestão já reconduzido, eu fiz uma proposta para que nós revogássemos a resolução e deixássemos que as questões pertinentes a estes temas, seja a possibilidade, no caso concreto, de algum membro do Ministério Público poder sair para exercer uma outra função pública fora do Ministério Público, fosse para o Supremo Tribunal Federal. Mas eh, entendemos lá pelas tantas, em razão das discussões, depois até de ter apresentado o voto, que era melhor deixarmos a resolução como estava para que adiante nós pudéssemos enfrentar. Agora, com a mudança, eh, dos governos estaduais, diversos colegas nossos no Brasil inteiro foram convidados para exercer funções extremamente relevantes de secretários de Estado que estão eh, próximas das finalidades. Dos membros do Ministério Público, também no âmbito do próprio, junto ao Ministério uh, da Justiça, e estes fatos passaram a ser objeto uh, de controle por denúncias que foram feitas e, e reclamações que foram levadas ao Conselho Nacional. Nós tivemos uma sessão em que foram impugnados dois colegas e os processos estão pautados, mas eu apresentei uma nova uh, proposta, agora não mais de revogação, e sim de modificação, com uma colega. A conselheira Cláudia Chagas, que tem dois casos, que entendeu de sobrestar o exame da matéria de mérito dos casos apontados e sim reexaminar as questões referentes à própria resolução. Uh, me parece muito coerente que a gente possa reexaminar, até porque no artigo 129, ao contrário do 128, a norma é expressa que diz que o membro do Ministério Público poderá exercer outra função desde que seja pertinente. A sua atividade. É evidente que membro do Ministério Público exerce outra função, só pode ser função pública. E se há pertinência a esta norma uh, autorizativa, ela está em conflito com outra norma. Este é o exame que o Supremo deve fazer. Então, nós não podemos ter uma, uma resolução que seja restritiva de direitos constitucionais. Estas são questões que estarão sendo examinadas, por certo, agora no mês de março, quando termina o prazo. De tramitação dessas resoluções e para que nós possamos, então, discutir o mérito dessas questões. Eu acho que a matéria é muito pertinente. Acho que, além de ter as contradições constitucionais, nós ainda temos regras expressas na Constituição que afirmam o direito à cidadania, à democracia. É impensável que nós possamos ter membros do Ministério Público não possam ser cidadãos de forma plena. Qualquer outro cidadão pode, com os magistrados dos membros do Ministério Público, podem exercer essas outras funções. E os membros do Ministério Público e os da magistratura não podem. Seria extremamente importante para um país, para um governo que tivessem a qualificação uh, que os membros do Ministério Público têm, a ajudar que governos estaduais ou até o governo federal pudessem encaminhar para efeitos de implantar. Uh, políticas de Estado que sejam uh, pertinentes às funções que nós exercemos, tais como justiça, segurança, uh, meio ambiente, uh, direitos humanos, cidadania, nestas áreas que têm finalidade com a ação do Ministério Público, com a própria magistratura, seria extremamente importante que nós pudéssemos ter membros do Ministério Público auxiliando a implementação dessas políticas. Claro, uma outra questão acho, que eu gostaria de colocar é a seguinte: é, membros do Ministério Público que estão lotados numa comarca, mas moram em outra cidade. O, o Conselho Nacional do Ministério Público vem fiscalizando essa situação. Fiscalização por uma resolução uh, expedida pelo Conselho Nacional do Ministério Público. Que eu fui o autor da resolução e fui o relator no processo. Uh, ela impõe que as corregedorias locais façam o controle permanente dessa situação. O que nós temos é uma norma condicional mais ampla que vem com a emenda 45, mais ampla do que a norma constitucional de 88, ela permitiu então que os membros possam morar fora da comarca e antes havia uma vedação expressa de a autorização do procurador geral. Então uh, o que nós exigimos pelo conselho que a funda, haja fundamentação, que haja motivação desta autorização, que ela tem que ser a exceção, a permissão não pode ser a regra e que os controles dessas fundamentações e dessas permissões passem pelo exame da corregedoria. claro, então, este é, esta é uma forma de controle. o que nós exigimos é que as corregedorias encaminhem ao conselho estes controles para que nós possamos fazer o exame permanece feito em cada estado. eu só lamento que em alguns estados nós tenhamos, assim nas inspeções que temos feito, constatado que há autorizações a varrer para que membros não morem na comarca. Uh, e também que criem problemas com relação à falta de promotor dia a dia, no trabalho diário com a sua comunidade, com a sua sociedade. Então, uh, nós teríamos que ter, a meu ver, controles maiores com relação a esta regra. O senhor falou em controle, e eu reparei que recentemente há uma proposta do Conselho Nacional no que diz respeito aos portais de transparência quer dizer, o site dos MPs do Brasil teriam que detalhar mais uma forma mais abrangente, os ali da instituição? É, a questão da transparência, isso também reflete com o exercício claro, pleno da cidadania. Né? Há uma preocupação muito grande hoje na publicidade dos atos, na transparência das questões puramente administrativas. É, nós, ainda quando estávamos na administração do Ministério Público do Estado, né, depois o. o Procurador-geral Roberto Bandeira implantou o portal da transparência no Rio Grande do Sul, que vem sendo aperfeiçoado. E isto que nós já fazíamos aqui antes de norma no Brasil inteiro, nós levamos para o Conselho Nacional. Fui autor da primeira proposta do portal da Transparência aprovado na primeira resolução que nós emitimos, e agora está sendo aperfeiçoado. Ou seja, se está colocando mais dados, se está buscando mais informações da administração, que a sociedade tenha conhecimento. Entrando no portal de qualquer um dos ministérios públicos do Brasil o cidadão terá pleno conhecimento de tudo o que acontece, desde as licitações, do custo das diárias, do que se gasta com salários, enfim, o cidadão tomará conhecimento de tudo que ocorre dentro de uma instituição que deve ser democrática e pública, como é o próprio Ministério Público. No Brasil, hoje há mais de 80 mil inquéritos que apuram homicídios. Esses inquéritos foram abertos antes de sete. E se fala muito nas metas do Enasp. Qual é a sua expectativa sobre isso? a estratégia nacional de segurança, ela foi entabulada num trabalho entre Conselho Nacional de Justiça, Conselho Nacional do Ministério Ministério da Justiça. Nós estamos desde o início trabalhando com isso. Uh, tivemos presentes nas primeiras reuniões da formação dos grupos da Inasp e depois colegas conselheiros que trabalham no conselho passaram a ser os responsáveis pela implementação destas políticas. E este trabalho vem sendo, vem, sendo, vem sendo desenvolvido no Brasil de uma forma muito plena. Nós temos hoje encontros certos e sérios com relação ao segmento de segurança. Nós identificar a efeito da nossa, da meta que interessa ao Conselho Nacional, as questões relativas ao delito mais grave descrito no Código Penal, que é o delito contra a vida. A coisa mais importante é a vida. E por essa razão, fomos buscar um levantamento de todos os homicídios anteriores a 2007, no Brasil, que nós tínhamos autores e a materialidade constatada. E isso nós fizemos levantamento que ainda tramitam nas delegacias de polícia cerca de 80 mil inquéritos policiais. Muito bem, esse é um trabalho de um mutirão de aproximação da polícia, com o Ministério Público, com o próprio judiciário, para que este acervo de 80 mil processos venham para o sistema de justiça, para que nós possamos ter, então... A denúncia, se for o caso oferecida pelo Ministério Público, a instrução desses processos e o julgamento dessas pessoas. Que as famílias das vítimas não conseguem entender por vezes que fatos ocorreram há mais de 10, 15, 20 anos e que nós temos, não temos ainda pelo Estado da resposta. Então, é um mutirão nacional que envolve tanto a segurança pública, quanto o Ministério Público, quanto o Poder, o Poder Judiciário para dar andamento a esse acervo de 80 mil inquéritos policiais que tratam. Daqueles delitos que são tidos mais significativos na estrutura do Código Penal, que é a proteção à vida. Um outro assunto também muito debatido é o controle externo da atividade policial pelo Ministério Público. Essa matéria, como está? O Ministério Público vem aplicando controle? Está aprimorando esse controle? Por certo que essa é uma matéria que deve estar presente em toda a atividade do Ministério Público. É uma matéria que ela. Serve para uma certa polêmica, mas não há polêmica, uma matéria não há matéria. A Constituição é expressa. Ela diz que o Ministério Público exercerá o controle externo da atividade policial. Uh, no âmbito do Conselho Nacional, quem trata dessa matéria é o conselheiro Mário Bonsaglia, que é um, um dedicado membro do Conselho que está fazendo um trabalho exemplar, juntamente com um grupo de colegas do Brasil inteiro, no sentido de fazer com que a regra constitucional se transforme em efetividade. Não há dúvida alguma que os membros do Ministério Público devem sair dos seus gabinetes, ir às delegacias de polícia, se aproximar da polícia, ver as suas carências, as suas deficiências, os seus problemas, identificar isso para poder, inclusive, nos relatórios que produzirem, trabalhar no sentido de aperfeiçoamento da atividade policial, que ela é fundamental a todo o sistema de justiça, a todo o sistema criminal de justiça. A polícia Produz uma investigação como regra, o Ministério Público oferece ação penal com base nessa investigação e o juiz criminal julga exatamente o que o Ministério Público denunciou, que foi base no que a polícia investigou. Então, este é um trabalho nosso de sistema. Para isso, a polícia precisa ter estrutura, precisa ter servidores, precisa poder trabalhar de forma técnica e, como nós sabemos um sucateamento nacional da segurança pública. Então, quer ser parceiro da atividade policial para que nós tenhamos resultados no trabalho de polícia que refletirá na ação do Ministério Público Criminal e no juízo criminal. Não tenho dúvida alguma que este é um trabalho que merece uh, uma atenção especial e espero que nós tenhamos efetivos desta aproximação que se faz nesta mobilização que o Conselho tem produzido pelo trabalho uh, do, do, dos colegas que atuam nesta Comissão Especial de Controle Externo. Uma outra matéria que vem preocupando muito a sociedade é a precariedade do sistema carcerário no Brasil. Como o Conselho Nacional do Ministério Público vem lidando.